Eu achei que não compraria mais nenhum skin nesse ano de 2023, que a próxima skin viria só em janeiro de 2024, mas eu quis comprar um último item que apareceu aqui como oportunidade, que na verdade era um item que eu já queria há algum tempo, devido a um ano de sucesso, de muitas trades. Eu decidi me presentear aí nesse finalzinho do ano com mais uma skinzinha, essa que vai ser para adicionar na coleção. Portanto, já tô aqui no inventário, acabei de receber a trade do meu amigo chinês, o Metal Cat, me vendeu no passado a Karambit 442, já me vendeu algumas skins. Eu sei que tem gente que tem muita curiosidade de como funciona um pouco mais desse mundo das trades, né? Então, vou mostrar para vocês uma trade aqui, como é que funciona, geralmente como é que eu faço, tá? Eu acabei de receber a skin, percebam que tá aqui no Steam Guard, né? Recebendo no colecionador chinês. Eu recebo aqui e já aparece aqui, ó. Na hora, obviamente, né? Que tudo é automático. Itemzinho novo, Mac 10 com Pattern Blue Jean top 1 do mundo. Vocês também me perguntam muito login, como é que funciona pra negociar esses itens, como é que você faz, né? Então, deixa eu inclusive pagar aqui o Mital, porque ainda não paguei ele. E olha só que beleza, caiu o CS enquanto eu tentava gravar o vídeo aqui. Mas geralmente as coisas funcionam da seguinte maneira: eu recebo a skin, logo depois eu já pago, né? Geralmente eu já conquistei essa reputação de não precisar ir primeiro, né? Então, até com um colecionador gigantesco que até uns dias atrás tinha quatro Titans holográficos, ele me mandou a skin e eu tô pagando ele aqui logo depois. Deixa eu fazer o pagamento aqui, a gente continua. Bom, negócio fechado. Não podia continuar esse vídeo aqui sem fechar realmente, né, a transação. Recebi a skin, paguei na hora, instantaneamente, e é assim que eu faço todos os meus negócios de skins ultimamente. Tô negociando muito, muito, muito pelo Twitter e pelo Instagram. Eu não sei qual rede social é mais forte, as duas ultimamente são muito boas para comprar e vender skins. Inclusive, queria aproveitar e te convidar, cara, enquanto eu faço um post aqui mostrando a rotina de um trader mesmo. Me segue no Twitter ou no Instagram, os links estão na descrição. Por lá você pode me vender ou comprar as skins que eu tiver anunciando, né? Ontem eu vendi essa faca, acho que em 5 ou 10 minutos pelo Instagram. Foi, tipo, muito rápido, acho que foi meu recorde. Sempre que eu tô vendendo skins, eu geralmente tô comprando, às vezes eu seguro e tals, né? Ó, acabei de postar aqui no Twitter e geralmente eu estou postando em inglês no Twitter, cara. Então, isso daqui, na verdade, é para conseguir alcançar um maior número de pessoas, mas pode ficar tranquilo que eu continuo falando português na DM, tá? E qual é que é, então, dessa MacTen, cara? A princípio, quando a MacTen foi lançada, ninguém sabia ao certo qual que era o melhor pattern para essa skin específico, já que nenhum os mil patterns existe com 100% de azul. Quanto a gente vai arrancando aqui essa name tag para ela ficar mais clean e arrancando também esse sticker, me desculpa, mas eu vou ter que fazer isso, tá? A gente quer ver aqui na real como que é a skin, velho. Eu vou tirar esse sticker aqui, mano. Não tem condição, mano. Eu vou tirar, eu quero ver do jeito que ela é, mano. Então, sempre que eu colei esse sticker aqui, eu raspei também. Eu já colei na 661, então normal, mano. Eu sempre acabo raspando sticker barato assim. A gente quer ver como que ela é de verdade. Olha lá, apesar de que esse sticker tem esse easter egg que é divertido, né? A gente pode só deixar ela assim se a gente quiser também. E fica ali um diamantezinho. Sutil, mano. Sutil. Assim eu gostei mais. Mas ela não é a 661, né, mano? Isso daqui foi feito meio que para a AK-661. Então vamos raspar tudo, velho. Pronto. Aqui não tem dó, não, velho. Aqui já era. Pronto. E tá lá, galera. MacTen Case Hardened Pattern 239, o melhor pattern do mundo para essa MacTen, segundo a comunidade, tá? Esse daqui foi eleito o top 1. Vamos dar uma olhadinha nela, né? Vamos dar uma olhadinha nela. Bom, então essa é a minha nova skinzinha Case Hardened Pattern top 1 para essa arma. É um tema que eu acabei fazendo aí, né, durante esse ano de 2023, pegar skins que tem o pattern top 1 para aquela arma ou faca específica. E agora, combinando aí com o restante da coleção, essa Mac 10 que eu já pensei algumas vezes se comprava, se não comprava. Quando ela lançou, a princípio, não me interessei tanto, assim como as luvas lá Hydra, né? Quando elas mudaram lá o pattern e criou-se a possibilidade de ter patterns aí com mais azuis, eu acabei não me interessando.
interessando no começo, mas agora acabo me interessando um pouco mais. Acho que vai crescendo o interesse, assim, ao longo do tempo. E essa é uma skin que eu já tinha pensado algumas vezes em pegar. Achava o preço dela meio exorbitante por ela não ser 100% azul. Essa daqui, em minimal wear, tá na casa de $700 o valor dela. Então, assim, obviamente que não é uma skin baratinha, mas também não é uma skin muito cara por ter o pattern top 1 pra essa skin aqui, entenderam? Bom, esse item aqui tá dentro de uma coleção selecionada a dedo, né? Então, posso começar 2024 sem dúvidas falando que eu sou um colecionador de skins Blue Gems com pattern top 1. Temos a MAC 10, que é o melhor pattern para a MAC 10, obviamente. Equipado aqui, né? Nomadzinha 577. Então, uma segunda pattern top 1. Aí temos a 387, mais uma terceira pattern top 1. Obviamente que a 661 também é pattern top 1, né? Então, 4 skins. Para finalizar a coleção, 5 skins Blue Gems com pattern top 1, 577zinha. Dá para crescer um pouco mais essa coleção no ano que vem. Tô pensando em uma faca, mas calma, calma que isso é assunto lá pro ano que vem. Seria uma faca diferente, que eu nunca falei aqui no canal, mas seria uma faca Blue Gem com pattern top 1, que não é a Nomad e nem a Karambit. Hoje o vídeo foi sobre a MAC 10 e, pô, uma última skinzinha aí pra começar o ano bem. Vou dar uma pause nas negociações por 48 horas, o canal também vai dar uma reduzida aí nos vídeos, só um videozinho por dia até ano que vem. Mano, segundo dia de janeiro já vou voltar com tudo, comprando, vendendo, fazendo trade, negociando skins de CS e focado durante o ano inteiro em atender aí todos os que precisarem de mim. Abraço, a gente se vê na próxima. Falou!